Porra, bicho, o show já começou, mano. Vamos aí. Thank you.
Olha, alguma sauna? Já se tocar. Deixa eu ver se você tocar. Pai, como que chama aquela banda que eu fiquei falando toda hora? Scorpions. Não. A do sexto nível. Dead Kennedys? É. Sei tocar uma do Dead Kennedys. É rápido, né? É. Tem umas que são devagares, né? Eu gosto também de Scorpions. Primeiro jogo tem? Tem. Com quem você tá falando? Hã? Com quem você tá falando? Com ele. Com o bebê? Sim. Bebê existe. Se eu tava conversando com ele, sim. E cadê ele agora?
Thank you.
Então vamos continuar. É, fica quieto, meu! Eu tô dando uma ordem. Tô dando ordem. Yeah.
ninguém, eu só me curvo pra Deus. Eu só me curvo pra Deus. Então eu vou mentir, eu vou enganar você. Eu tô só me curvo pra você. Tô falando até que tem 40 mil pessoas com 100 reais. Eu sei o que eu tô falando, eu conheço 4 mil reais. Você não entende isso. Aí eu vou falar aqui, ó, você tem que sacrificar o seu carro, nada, nem sacrificar coisa nenhuma. Então, eu posso fazer. É muita despesa, é muita coisa, e 2 meses, a sede fechada, a locomotiva. Ah, tá certo. Você lê a Bíblia, filhinho? Tentando fingir que sou bonzinho, fala de Deus, a palavra de Deus manda falar, você pensa que é fácil fazer? Jesus cuidava das ovelhas? Eu repetirei todas as vezes. Eu li a Bíblia, nasci na mesa evangélica, que arranharam meu relacionamento com Deus, isso eu não então posso. Vamos continuar, povo. Faça o que quiser comigo, isso eu não posso. Fica quieto, eu vou pregar o evangelho custo. Dando ordem. Pode processar, fica à vontade, que eu chamo os advogados. Ô irmãzinha, Jesus cuidava das ovelhas. Ele tinha 12 leitores, como é que você me explica? Ele cuidava de 12 da terra, como fez Abel, como é que você quer que pague pelo erro de um ovelho? Como fez Salomão? Como fez Davi? Se você não ficar quieto, eu vou te tirar você da igreja, porque eu quero pregar a palavra. E outros. A devolver o dízimo. O que é dízimo? O dízimo é 10%, é a décima parte. E tudo que Deus lhe der, o dízimo é dele. Só que no mês de dezembro, então, eu estou chamando a inspiração de Deus. Eu recebi no ar um dia desse aqui. No mês de dezembro, no mês de dezembro, você não vai devolver só o de Deus, os 10%. Você vai dar 20% do seu. Portanto, você vai dizer para Deus: Senhor, 70% de tudo que o Senhor me der nesse mês de dezembro é meu, você vai dizer, e 30% da tua obra, do grande projeto. Mas realiza, Senhor, o meu projeto. No mês de dezembro, Deus vai lhe dar muito, mas tudo que Ele lhe der, você vai separar, não interessa se é muito, se é pouco, você vai ser fiel, você vai tirar 30% e falar: Senhor, representando a Santíssima Trindade, Pai, o Filho e o Espírito Santo, você vai dar nessa obra 70 que vai ficar com você, você vai fazer coisas que você nunca fez na sua vida. E aí você vai ver o ano pro mundo. Eu sou advogado, eu sou bastante advogado. Mas se eles são frequentadores... Devo nada para o advogado, devo a Deus. Está trabalhando para abençoar, vem para o teu papo. Não tem nada a ver. Satanás sempre manda... Nada a ver, não. É então... Eu escuto falar, o apóstolo é simples, o simples, não tem nada de simples, não, o simples é a palavra, é o evangelho. Se você viver o evangelho, você será simples, tá? E eu não faço esforço nenhum para ser simples, né, que eu não consigo ser ninguém, não. Eu não consigo ser sofisticado, eu sei das minhas insignificâncias, das minhas limitações, do meu passado. Três madrugadas, essa igreja nasceu desse jeito. Três madrugadas no monte. E ali, nós vamos clamar, vamos gemir, vamos chorar. Eu vou apresentar, eu vou subir com 2 sacos de carne, cada bispo, levando também essa carne, levando o seu projeto. Só vai ser fiel. We'll be right back.
O terceiro e último dia do Festival de Música SWU no interior de São Paulo entrou pela madrugada com uma maratona de rock pesado e quem está lá é o repórter César Menezes. A segunda-feira começou quente em Itu. Camisas pretas debaixo do sol. Quem usa piercing e penteados assim radicais não esquenta com isso. Nem esfria quando o dia acaba e a temperatura cai para menos de 10 graus. Dançando assim, não dá para sentir frio. Acredite, isto é dança. Embalada, não. O melhor termo é eletrizada pelo Cavaleira Conspiracy. É a primeira vez que os irmãos Max e Igor tocam juntos no Brasil desde que brigaram há 16 anos e saíram da banda Sepultura. Os antigos companheiros de Sepultura estavam ali para conferir. Estamos aqui com os irmãos Cavaleira, grande prazer, senhores. É, vou começar com esse senhor aqui, o seu português vai bem, seu Max? Tá joia, tá beleza. Bom, legal, tá? Legal te ver, prazer aí, meu. Mó tempo, né? É, e aí, tá feliz de estar aqui, Brasilzão, calor, você trouxe o calor pra gente, não sei se você sabe, que tava mó frio nesses dois dias e hoje tá quente, tá bacana. Veteranos de festivais, né? Mas como que é, enfim, tocar pra galera brasileira, enfim, vocês têm uma importância muito grande aí, independentemente de qualquer coisa. Ah, tá super animado, né, meu? Pô, a gente fez um Chile que foi legal pra caramba, mas aqui é Brasil, né, meu? Terra da gente. Vai ser do caralho o show. Preparamos um setlist bem animal. Não vai ter. Não vai ter pipoca. Tem balada? Não tem balada. Alguma concessão? Só porrada. Não dá tempo nem de trocar camisa, né? Fica com a mesma camisa o show inteiro. Legal demais, cara. Bom, é um festival, mas curte esse mundão, Mixel? Pra caralho, mesmo. Deu maior força. Ele me mostrou um vídeo que ele fez tocando na Europa. Bom, muito legal, tô dando uma força, eu acho que tô dando uma força pra eles também. No vôlei, mas é quase crânsito. O que é que se passa? É o sétimo disco, eu quis manter a linha do Soulfly que entrou com o Dark Ages, que foi deixar o lado tribal de lado. E deixar o lado do world music que também é meio de quieto, não vou mexer com essas coisas não. Vamos direto na porradaria. É o disco mais direto do Soulfly, é o mais metal e hardcore, dividido no meio. Então lembra um pouco meio Neo Bomb e Chaos AD nessa área. Max, entretanto, e fica muito contente com isso, mas ao mesmo tempo a coisa não resultou. Tu chegaste mesmo a ligar ao Andreas Kisser para... Epá, já chega, vamos à Sepultura, tem que ser. Isso eu sei que é inevitável, mas entretanto as coisas não aconteceram, porquê? Eu acho que o lance com o Andrés foi, eu liguei pra ele, teve a ideia de, tinha muita conversa sobre de fazer a reunião, e eu peguei e falei, vou ligar pra ele eu mesmo, e eu falo com ele. Eu peguei o telefone, liguei direto, aí, como é que tá? Falei, vamos fazer isso aí, vamos fazer direito. Mas aí veio aquela coisa que eu não tava esperando, que ele me deu uma lista, assim, de pessoas que era o que ele queria... Tudo feito na base do Andreas mesmo, assim, tudo, ele manipulando a coisa inteira. Eu falei, não dá pra trabalhar assim, sabe? Como é que não dá pra mim largar tudo que eu tenho pra fazer isso e só trabalhar com o pessoal que vocês trabalham. Então, aí acabou que ficou rachado mesmo, ficou aquela coisa assim. Então tá, valeu, a gente conversa depois e não falamos mais. Então... Não vai ter reunião, mais uma vez, por causa disso, infelizmente. Detona essa porra!
tudo bem? Não posso mentir. Mas um legal é que realmente o Senhor tem falado conosco, falado de nós, através de nós. E nós estamos aqui, Senhor. Eis-nos aqui. Resolveram tirar ela, foi como se tivessem me tirado, me traído. Ela fazia parte da banda. Eu tentei ligar pro Andrés, mas ele quer fazer as coisas do jeito dele, com a equipe dele. Ele quer montar o time dele, e aí não dá. Eu tô querendo, mas eu acho que essa reunião vai demorar. Então, Max, você é o João. Não! Não! Não fica assim não, João. Isso daí é normal, acontece em todo homem. Você acha que nunca aconteceu com outra pessoa, só com você? Às vezes você tá com a cabeça boa, cabeça fervendo. Nunca me aconteceu isso antes. Mas é normal, João. Nunca me aconteceu isso. Nunca me aconteceu antes. Você, sei lá, você tá, não tava com a cabeça no melhor momento hoje, entendeu? Isso aí é normal. Todo homem já deixou uma mulher na mão, assim, sei lá. Vocês estão muito abalados, isso aí é normal. Acontece.
já. Ele tem mais assim, a vida já passou. Definhando em resistência, foi o que deu. We'll be right back.
seus filhos da puta! Seus dois cuzão que tá ali também, todo mundo! Correndo do caralho! Vai, gente, filho da puta do caralho! Ninguém tá querendo fazer mal, esse filho da puta! Vai tomar o meio dos seus cu! Ha ha ha.